A matemática das edificações foi elaborada para você, que tem curiosidade em conhecer mais sobre a história das construções e monumentos, utilizando a matemática para compreender os princípios da construção civil. E tem mais! Por meio dessa eletiva, você poderá desenvolver projetos que vão estimular o seu pensamento criativo e a cooperatividade com os seus colegas. Ainda, a promoção de ações que envolvam a sustentabilidade na sua escola, na sua cidade, entre outras coisas. Se você se interessou, siga as instruções da sua escola e se inscreva nessa eletiva.